quanto tempo? Boa pergunta. Se quer saber em quanto tempo a estação ficará online de novo, em 2 semanas, pelo menos. O plasma foi danificado. Os componentes principais da conexão fritaram. 2 minutos já seria tempo demais. É por isso que eu estou tentando colocá-lo em linha direta com o Coronel Holland. Você está na minha luz, comandante. Descubra o que ela sabe. Qual o seu nome? Você mora por aqui? Nevin George. Sara. Sara? Se Patrasanev. Seu sotaque é familiar. Chopron? Tengari. É seu amigo? Meu pai. Shainalong. Sinto muito. E por que sentiria? O grandão às vezes esquece quem ele é. Ela acabou de perder o pai. Ela precisa de ajuda psiquiátrica. Ela não é a única. Parem com isso, vocês dois. Cuidem dela. O corpo fica aqui. Obrigado, senhor. Sinal. Está falhando, mas está lá. Eu cuido disso. Melhor não tocar em nada. Não vai querer detonar este lugar. Mal consigo ouvir. Qual a situação, câmbio? Coronel, aqui é Noble One. Não há rebeldes. Os Covenant estão em Reach. Entendido? Repita, Noble One. Você disse Covenant? Afirmativo. É Winter Contingency. Que Deus nos ajude.